Aqui eu tenho o NS Panel, o painel da Sonoff que você pode simplesmente substituir por um interruptor que você tem ali na sua casa, transformando ele em um interruptor inteligente. Você tem aqui, ó, os botões físicos aqui nele. Ele tem um sensor de temperatura interno e você consegue, arrastando aqui, controlar até 8 dispositivos que você tem aqui dentro do seu aplicativo E-Link. Desse lado aqui, eu tenho o NS Panel Pro, que apesar dele não ser para o nosso padrão de caixas brasileiro, mas ele consegue acessar aqui, ó, todos os dispositivos que você tenha no seu aplicativo E-Link, bem mais do que 8 dispositivos. Ele tem a vantagem de ser um hub Zigbee e também permite você acessar câmeras, por exemplo. Olha aí, legal, né? Tudo tranquilo? Aqui é Melk e vamos para mais um vídeo de casa inteligente na prática. Hoje eu estou aqui, ó, com esses painéis aqui. São as centrais inteligentes da Sonoff. Aqui atrás eu tenho o NS Panel e aqui o NS Panel Pro. São dispositivos que permitem você controlar outros dispositivos da Sonoff que você tem aí na sua casa. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar as principais características e principalmente as principais diferenças entre eles para te ajudar a saber quando escolher o NS Panel ou o NS Panel Pro. Se você já está gostando do que vai aprender aqui hoje, deixa seu like, que assim você ajuda aqui o canal e também ajuda outras pessoas a conhecerem esses dispositivos inteligentes que eu trago por aqui. E vamos comigo! E como eu falei logo no início, esses dispositivos eles são da marca Sonoff. Eles me enviaram direto da China, não fui taxado. Chegou aqui na minha casa em torno de uns 18 dias, mais ou menos, tá? E caso você tenha interesse nesses dispositivos, como sempre eu faço, vou deixar o link aí na descrição de onde você pode adquirir eles e também o link de nossos grupos de ofertas no WhatsApp, onde sempre que tem oferta de dispositivos inteligentes nós postamos lá. Então depois que você assistir o vídeo aqui, dá uma conferida aí nos links, tá? Que pode te interessar bastante. Mas vamos aqui às análises aqui dos dispositivos. Esses dois aqui, né, são o NS Panel, né? Ele é maior aqui. A única diferença entre esses dois é a cor, de fato. Esse aqui ele tem essa cor aqui cinza metálico e esse aqui é branco, tá? A única diferença entre esses dois modelos é essa. E aqui embaixo o NS Panel Pro, tá? E de cara a gente já pode ver uma primeira diferença aqui, que é o formato deles. O NS Panel ele vai servir aqui para nossas caixas 4x2, ou seja, ele vai funcionar padrão aí na sua caixa aí de interruptor. Você pode remover seu interruptor e colocar ele no local, ele cabe tranquilamente. Já o NS Panel Pro, pode ver que ele tem esse formato quadrado aqui, tá? Porque ele é feito principalmente para as caixas do padrão europeu. Então tem essa diferença aí. Porém, a Sonoff lançou esse suportezinho aqui. Ele é um suporte de mesa que você pode colocar aqui parafusado, tá? Ele cabe tanto o NS Panel Pro parafusado aqui, como o próprio NS Panel. Você pode parafusar aqui em cima e aqui embaixo. Ele cabe aqui. Eles desenvolveram justamente para que possa ser uma alternativa aí para outros países que não utilizem a caixa aí no tamanho europeu. Outra diferença que nós podemos ver de cara aqui são esses dois botões aqui, tá? Que tem na versão NS Panel, porém na versão Pro não tem. Esses dois botões, eles servem para você ligar diretamente um interruptor nele, ou de repente um portão, alguma coisa. Por quê? Porque ele também tem a função de pulso, tá? Então você pode escolher ele tanto para ligar ou desligar um interruptor, como para ele dar um pulso e de repente para abrir uma porta, né? Um portão no garagem, sei lá. Tanto o NS Panel quanto o NS Panel Pro, eles funcionam aí com as tensões de 100 a 240 volts. No NS Panel Pro, você vai ligar simplesmente o fio do fase do neutro. No NS Panel, ele tem a ligação também do fase do neutro, mas ele tem aqui as saídas, os retornos para as lâmpadas, tá? A saída do interruptor, beleza? Então, quanto à ligação, a diferença aqui principal é essa. Quanto à construção, à parte física, as principais diferenças são essas. Agora eu vou ligar eles aqui, porque as outras diferenças é mais na questão do software mesmo. E aí nós vamos conferir aqui agora. Ambos estão ligados aqui. E agora, dando uma navegada neles, tá? Primeiro aqui, ó. O NS Panel, como eu disse, ele tem os botões, né? Que você pode ligar um interruptor ou algo do tipo aqui. No NS Panel, ele tem uma coisa interessante que ele tem um sensor de temperatura interno nele, tá? Então aqui em cima ele tá mostrando o ambiente, a temperatura no caso da minha região, tá?
28 graus nesse momento, e aqui embaixo ele está mostrando a temperatura aqui do meu ambiente, a temperatura interna. Ele tem um sensor internamente nele, que no caso o NSPN Pro não tem esse sensor de temperatura. Quando eu arrasto aqui para o lado, eu tenho acesso aos dispositivos aqui que eu posso controlar com o meu NSPN. E aqui o primeiro ponto, tá? O NSPN, ele só permite adicionar aqui até 8 dispositivos. É o número máximo que ele permite. Já o NSPN Pro, você pode adicionar todos os dispositivos que você tiver aí dentro do seu aplicativo EWE-Link. Lembrando, são dispositivos on-off, eles só vão conseguir controlar os dispositivos que estão ali dentro do aplicativo EWE-Link. Porém, o NSPN tem esse limite aqui de 8 e o NSPN Pro, ele não tem limite, tá? Deixa eu arrastar aqui, ó, eu consigo acessar todos os dispositivos que eu tenho. E já aproveitando, vamos dar uma navegada aqui. No NSPN Pro, eu tenho a vantagem que eu posso também visualizar câmeras, tá? Algo que eu não consigo visualizar aqui no NSPN. Posso visualizar tanto selecionando a câmera aqui, ó, diretamente. Eu tenho duas câmeras da Sonoff aqui. Ou nessa primeira aqui, ó, nessa primeiro botão aqui, eu posso clicar aqui, escolher qual câmera eu quero visualizar. E ele vai conectar e mostrar a câmera aqui, ó. Essa é a câmera que eu tenho aqui atrás, tá vendo? E ele também vai permitir você ouvir o que tem o áudio ali do outro lado da câmera, ou falar com alguma pessoa que esteja do outro lado da câmera também. Não vou ativar isso aqui porque, como eu estou muito perto, se eu ativar aqui vai dar microfonia. Mas como ele tem microfone e como ele tem alto-falante, ele permite você conseguir se comunicar com a pessoa do outro lado. Uma outra opção que você também tem aqui no NSPN Pro é essa opção aqui de ativar ou desarmar, né, a questão de segurança. Então, se você tiver sensores de abertura de porta e janela, sensores de presença na sua casa, você consegue ativar o modo segurança. E aí, quando você sair de casa, por exemplo, caso alguém abra a porta, um exemplo aqui, ele vai disparar um alarme, tá? Não é muito alto o som dele, tá? Mas ele consegue disparar um alarme e, o melhor, ele também avisa no seu celular. Dando uma olhada rápida aqui no aplicativo, primeiro entrando aqui no NSPN, ó, vocês veem aqui que eu consigo controlar o ligar e o desligar dos dois botões aqui, tá? Aqui eu tenho a temperatura do sensor de temperatura que ele tem interno. E vindo aqui, ó, nas configurações, vindo aqui nessa parte de widgets, eu posso escolher aqui quais são os dispositivos, lembrando, ó, que é o limite de 8, que eu quero que apareça aqui do lado para eu conseguir controlar, né, aqui no meu painel. Tem outros dispositivos aqui como lâmpadas inteligentes, sensor de abertura de porta e janela, fita de LED, porém não consegui adicionar esses dispositivos aqui no NSPN. Ou seja, basicamente ele só adiciona dispositivos do tipo on-off, né? Dispositivo de liga e desliga, como no caso aqui o Sonoff Mini, esses outros três aqui são três interruptores, então esse tipo de dispositivo. Porém, ó, vindo aqui no NSPN Pro, deixa eu selecionar aqui uma lâmpada, por exemplo, essa aqui, luz colorida. Se eu clicar aqui nesses três pontinhos aqui embaixo, eu consigo controlar a minha lâmpada inteligente que eu tenho aqui, tá certo? Essa opção, infelizmente, não tem no NSPN. Outra vantagem do NSPN Pro, vindo aqui no aplicativo, eu tenho aqui o acesso às opções dele. Aqui em dispositivos, eu posso escolher ocultar algum dos dispositivos, tá? Ou exibir, mas aqui eu vou deixar todo, ele já pegou todos os dispositivos que eu tenho. Mas outro ponto também muito interessante é que o NSPN Pro, ele também é um hub Zigbee. Deixa eu mostrar um exemplo rápido aqui. Eu tenho esse sensor aqui de temperatura, que é um sensor Zigbee, tá? Que nesse momento ele está adicionado ao hub Zigbee, outro hub Zigbee que eu tenho aqui em casa. E nesse momento eu vou colocar ele novamente em modo de pareamento. Aperto e seguro aqui atrás. Ele está piscando aqui, ó. Significa que está em modo de pareamento, está piscando aqui. E agora eu vou adicionar ele ao Hub Zigbee do NSPN Pro, que eu posso adicionar duas formas. Posso vir aqui dentro do aplicativo e clico aqui em adicionar, ou também arrastando aqui, ó, eu tenho adicionar dispositivos. Nesse botão de mais, clico aqui e ele começa a fazer a varredura. Já detectou o dispositivo, vou clicar aqui em concluído. Aqui na tela já mostrou aqui, ó, mostrando a temperatura e a umidade. E aqui no aplicativo, basta voltar para a tela inicial, atualizar, e ele aparece aqui, né? Se eu voltar aqui, ó, ele já aparece aqui nos dispositivos. Ou seja, ele tem um hub Zigbee interno,
Então, caso você queira utilizar dispositivo Zigbee, não tenha o Hub Zigbee ainda, né? O NSPN Pro ele já é um Hub Zigbee também. Então, fazendo um resumo rápido aqui das principais características e diferenças entre eles, tá? O NSPN ele tem a versão com a cor cinza e com a cor branca. Ele vem com dois botões físicos, tá? Que você vai apertar para poder ligar ali diretamente a ele um interruptor, por exemplo. Ele também tem um sensor de temperatura interno e ele vai estar medindo ali a temperatura do ambiente. E quanto ao formato dele, ele vai funcionar aí nas nossas caixas do tipo 4x4, beleza? E aí as vantagens dele fica por aí. As outras vantagens vão estar todas no NSPN Pro. Ele vai conseguir acessar todos os dispositivos que você tiver aí dentro do seu aplicativo EweLink, lembrando que o NSPN Pro só acessa 8. Ele tem a função de segurança, onde ele vai poder ativar ou desativar aí o alarme junto com outros dispositivos, outros sensores que você tem em sua casa. E ele também é um Hub Zigbee, permitindo que você adicione dispositivos Zigbee a ele. Principal desvantagem é o formato dele, que é para as caixas do tipo europeu, tá? Porém, lembrando que a Sonoff também vende esse suportezinho aqui que você pode comprar e utilizar. E para finalizar, a minha sugestão de quando utilizar um ou quando utilizar outro. Se você já tem uma caixa ali, um interruptor na sua parede, um interruptor normal, que já liga alguma lâmpada ou algo do tipo, e você não tem a necessidade de acessar câmeras, por exemplo, vai de NSPN Pro, que ele vai caber ali certinho na sua caixa, vai ter os botões para você continuar ligando e desligando os seus interruptores fisicamente, apertando o botão, e tem esse sensor aí de temperatura que você também pode, inclusive, combinar para fazer rotinas. Porém, se você não tem essa necessidade de colocar ali numa caixa de interruptor, tá? E você quer ter mais opções, como por exemplo acessar câmeras, né? Você quer ter um Hub Zigbee, aí não tem dúvida, vai de NSPN Pro, que ele vai ter mais funções aí, como vocês viram aqui, como eu mostrei durante esse vídeo, tá? Mas me conta aí o que você achou desses dispositivos na sua casa. Qual dos dois você usaria, o NSPN ou o NSPN Pro? Tá? Se ainda tem alguma dúvida, deixa aí nos comentários que sempre que possível eu vou estar respondendo. Como eu sempre faço também, vou deixar um outro vídeo aqui de outro dispositivo de casa inteligente que eu acredito que você vai gostar bastante. E mais uma vez, muito obrigado por me acompanhar até aqui. Valeu!